ligado só. Eu pego esse. Ai, começou! Oh, Thiago, pega da direita. Pega da esquerda. Se o Jonas chegasse pulando e o bicho mexesse 1 centímetro pro lado da cabeça, eu matava. O João não consegue, cara. Mano, existe um botão chamado agachar, viu, gente? Não gosto. Com dois na esquerda, cuidado. Atrás. Ai, não desviou. Que caralho, o João me travou ali, eu não consegui desviar, velho. Volta ali na C, volta ali na C. Volta ali na C. Tem gente atrás. Tem gente atrás. Vai que eu tô sem flash. Deixa eu ir na frente aqui. Ai, caralho. Na direita tem um. Ah, eu só vou, velho. O João morreu. Saideira mais vai rápido indo, vai do indo mundo. Pra C, vai indo pra C. Theo, corre, Theo. Não, vai indo pra C, ignora os caras, velho. Atravessou o cara. Continua correndo, não para não. Onde você tá indo, Theo? Pro outro lado, não, não. Vocês nasceram? Não, nasceram. Você tem que coisar. Ué? Coisar como, gente? Theo, agacha, Theo, agacha, Theo. Não era só entrar no aí, bagulho, pronto. Porra. Não, você tem que capturar primeiro. Eu capturei, porra! Então, só que tinha inimigo dentro. Viu o Thiago aí? Ai, gente, por favor, muito obrigado. Eu tô em cima do João, não tô mais. Que mano, esse jogo é muito troll. João, cara. Para, pelo amor de Deus. João, ô João, você tem que parar. E quem tá com música aí? João! Que corno, velho. Xerife, né? Puta susto, velho. Então tá comigo, então é homem. Ai. Ah, eles ficam alertando os caras, né? Que é foda. Mano, eu tô escutando. Vou achar que era o xerife que tava aqui. Eu desviei, mas tomei do mesmo jeito. Morreu pro xerife? Não. Abre aí. Eu abro. Para de olhar pra cá, o filho da puta! Cadê? Ah, se achar ele, dá pra roubar, porque eu tô com a ult. Em que estou? Ah, tá bom, tá morrendo. Acerta ele, Thiago! Como, caralho? O cara tá correndo ainda, velho! Já é difícil você ficar parado! A flecha te acertou, distraiu ele. Já é difícil acertar o cara parado, quem dirá correndo. Tem um maníaco ali. Nossa. Sua equipe alertou o pátio inteiro. É, gente. Puta que pariu, Del, corre! Caraca, cadê o xerife, velho? Deixa eu ver aí, triângulozinho. Triângulozinho. Isso, brabo. Foi no xerife, onde que tá o xerife? Pera aí, esse cara ele não tá vendo nós, dá pra dar stealth nele. Fica de quatro, filha da puta. Que foi isso? Vai. Boa, Theo. Caralho. Vou matar aquele lá de cima. Você achou o xerife, Thiago? Eu não tô vendo, não. Não. Tem uma escadinha pra ir até ele. Pera aí. Nossa, servidores. Aqui eu tinha matado alguns, viu? Thiago não consegue, cara. Não consegue matar os caras. Se o cara não tiver parado, eu não consigo acertar, velho. Ele é mandou ainda um mudinho, você viu? Não. Porra, ah, Theo. Se não, eu jogo o Theo, velho. Achei o xerife. Achou. Fela da puta. Active, fela da puta. Ah, eu fecharam o portão aqui, vacilo, tá? Não posso ajudar vocês, me desculpa.
Tiago, cuidado que você vai dar de cara com ele. Quê? Amigo, eu tô muito longe dele. Oh, é, Thiago, ó, fica esperto. Eu tô te vendo aí. Ou seja, ele vai dar de cara. Uma dádiva dos ninjas. Tenta errado, forte. Senão o Thiago. Porra, Thiago. Xerife tá na ponte? Não. Tá aqui em cima ele tá. É, já se acha o seu. Esse, eu tô no céu, mas quem é tá tu, né, filha da mãe? Cara, vocês não viram, assim. Atrás, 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 careca. Atrás. Tadinho do céu. Vem, pega aí, pega aí. Vai lá rever ele. Eu podia fazer isso também, agora que vai lá rever ele. Esse maluco é muito forte. Vai lá rever ele, ô João. Você que pegou a ficha. Cara, acho que me dá ordem. Vai chupar um canavial. Tá bom, cara. É igual eu falo, não é ordem, é conselho. Ah, bom. Cara, eu atirei a flecha no primeiro inimigo, Thiago. Ela passou a última flecha porque o cara morreu e pegou no cara lá atrás. Nossa, é no outro lado. Isso é uma gostosa mesmo. Vem por aqui. Oh, não, dá... não precisa ir por aqui, não. Não precisa ir por aqui, não. Isso, vai por aí, Thiago. Não, Ciro. Deixa ele quieto, filha da puta. Ele tá vindo atrás da gente já. Ele tá vindo on fire quando ele tá vermelhão. Vem, Theo, passa, rápido. Vai, Theo. Vem, sua gorda baleia pesada, enorme. Vem, Theo, acelera full speed ahead, vai. É lento pra andar mesmo, viu? Sim. Ah, que bolso. Abri a porta da bicha. Tem outra porta aqui, ó. Deixa eu abrir a porta aqui. Nossa, mas isso é uma gostosa mesmo. Para com isso, João. Inimigo ali na frente, João. Eu tô sem flash. Pra matar. Nossa, que papai. É. O cara com... ai, caiu uma pedra aqui. Eu não, gente. Porra, vocês também, não fala nada. Eu vou tacar a pedra pra distrair o maluco, os caras vão chutar em cima do cara. Ah, mas é que a gente é igual no flash. Eu taquei flecha, velho. Vem logo, que o xerife vai vir on fire de novo, cara. Ah, ele é igual o... o X lá das controladas Resident Evil, anda lá e pra cacete. Ele é igual o Killer. Thiago, como sempre, atirando em todo mundo que vê e errando todo mundo que vê. Não, acertei, só que ele tem capacete muito duro. Capacete desse filho da puta. É igual meu pau. Aí, tá me mandando mensagem. Aí, é casada barra solteira pra cima. Pega o outro, Thiago. Pera aí. Ué, não dá pra assassinar não? Não. É só o circo que você assassinar? Só quando você tá agachado, né, o cabaço. Pega o baú e vai trazendo, eu vou reviver os dois. Pera aí que minha mãe, pera aí. Xerife tá indo, se ele pegar o baú já era. Cadê o Theo pra pegar o baú, hein? Não, ele não pega o baú, ele quebra o baú, igual sua cara. Por que ele reviveu? Vai, vai, vai. É, assim, por favor, alguém, brigar de nada, pô, eu! Tchau, tchau, socorro! Tchau. Nossa senhora, que time maravilhoso que eu tenho. Perdemos. Todo mundo tá com foda-se pro baú. Vem, Theo, vem, Theo, vem, Theo. Vem, João, vem, João, vem, João. Vem indo, João, nossa, vem. Nossa, talismã do Theo, tadinho. Ele tá indo embora, João. Ah não! Ah não! Só sou! Vai, João, só vai, João, só vai, João. Só vai. Vocês não, reviveram? Não coloca não, pelo amor de Deus, coloca, vai vir nossa, mais nego ainda. Nossa, o João pegou do Thiago. Não, Thiago! É, deixa no matinho aí, vai reviver, eu sei lá o que. Vou fazer alguma coisa. Tem ultimate, tio, João? Vai indo, revive o Theo lá que eu seguro. Ai, aí, Theo, caralho. Ah, velho. Filha da puta, bate nele, eu tô morrendo. Pronto. Aí, aí, só pisa aí, João. Vambora, vambora, bora, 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 rápido. Vai, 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 vai. Tiago, você tá com o ult. Não.
Meu Deus, cara, que ridículo. O xerife tá aqui do lado, velho. Fudeu. Não, mas ele tem que dar a volta, ele não desce a escada. E mesmo que ele descer, dá tempo da gente derrubar ele. Vai ter que ficar 12 aqui, um fire aqui. Vai vir muito inimigo, fica esperto. Eu sei, mas tem que ficar... Ué, tem que só ficar dentro da zona? É. Uhum. Aí vai rapidão. Boa, esse bagulho, ele tanca a flecha, tá? Ele não tanca... Ué, o inimigo aí dentro! Tô matando tudo que eu posso aqui, velho. Tô, só matar aí. É, agora dá pra ver muito bem os arqueiros lá na frente pra matar, né? Opa! Tem a ulta pra mim, por favor. Puta que pariu, que bicho quebrado esse cavaleiro dourado. Ah, mano. Não, teu... Teu ulta, tá Theo! Ulta, Theo! Tá sem ult. Caralho, mano, vocês não conseguem. Pega, só leva lá dentro, leva lá dentro. Vai, vai, vai. Vai, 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 Thiago. Thiago, é só mané. Entrar aqui. É só entrar aqui. É só entrar aqui, não precisa ser ah. Não. Ah, tá, pera aí. Vai, vai, vai. Ah, não, eu morro com hit. Cadê o Theo? Opa! Vai ter... Vocês estão vendo o Theo... Mano, o Theo tomou só uma estocadinha assim. Puf! Arregou. Ai, meu Deus. Vocês vamos lá, galera. Spawnar, espera, espera spawnar todo mundo. Espera spawnar todo mundo. Eu pego esse guarda, é meu. Vai agachado, João, caralho. Vou dar volta. Não tem como dar volta. Ah, deixa eu recarregar essa caixa aqui, ó, quem quiser, né? Ó, dá pra abrir ele na direita. Eu peguei, viu? Já. Que eu recarreguei a caixa, hein. Peguei já. Ah, só um pode pegar. Não pode todo mundo. É. Nossa, dois tem muito nego aqui, dois guard, dois guard. Não, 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 vai não, vai não. Vamos fica ver. Mira, tá. Mira na cabeça de um e eu pego o outro. Pega da esquerda. Espera. 3, 2, 1. Espera. Vai. Vai, caralho. Ó, abre a atira porta nele. Aqui, atrás. Já atrás tá com a porta aí. Aberta. Pronto. Tem dois ali na frente. Pega da direita. Flash aqui, viu? Derruba. Pera aí. Caralho, fala. Pega espera. Ele, João. Tem flash aqui, viu, Thiago? Aonde? Aqui. Sai de perto, sai de perto. Vamos indo pra ali, ó. Tem dois guardas, tem dois guardas, tem dois guardas. Que guard. Não sabe esperar. Ô, oh, porra! Tem que tomar no cu aqui. Eu, né? Começou já? Matou o cara aí, Ryuji? Cara, eu vou ficar aqui de cima, velho. Aí vem. É, você o ideal é ficar mais pro alto. Tomei no cu já, minha vida tá uma bosta. Vocês... Vou fazer o seguinte, vou descer essa corda. Tem aqui. Dois guardas aqui, ó. Vai com o João aí, que eu vou junto com... Peguei mais um aqui. Qual é o apetrecho desse... Puto? Não, vamos... João, do atrás Roninho, de você. Do Roninho. Aperta... Aqui, ó, Thiago, tem escada aqui, ó. Aqui. Vou matar ele aqui, esse cara. Caralho, esse menino é muito bom no combate. Nossa, o Tiro, eu salvei muito do cara e tá um cara, porque tinha um cara aqui em cima. Eu não tomei um de dano. Você deu a última vez. Eu vi, mano. Eu não tomei um ataque, é muito feio. Caralho, mano. Oh, mas que. De acertar essas flechas. Matando o Rankero. Aê, obrigado. Matei outro de atrás. Vamos indo pegando a B. Vamos indo pegando a B. Pera, tem um ponto ali. A onde a gente pega a flecha. É a B que a gente tá pegando. Vem aqui, Ryuji. É a B. É a B. Flechinha pra nós. Vem, Ryuji, flecha não, pô. Vou vem aqui e precisa de cura. Eu tô cheio. Eu tô aqui, eu preciso. Eu tô full. Aí, vambora. A vida é muito desbalanceada, você perde muita vida. Bem, vamos na B, vamos na B. Pegou B?
Pegou já. Vamos na C, vamos na C. Vamos passar pra C, vamos passar pra C. Ah, foi no xerife. Cuidado na direita ali, dois. É, eu pego da esquerda. Tem mais de marcar, viu? Não, marcada fica de olho em você. Da... O João marcada... pega. Vamos, João. Marcada ouro e XP, viu? Não, Thiago. Não dá, velho. Não consigo acertar essas flechas. Não, mas... Tava eu e o João já ali. Nossa, que boneco gostoso. Não precisava. Tem mais um aí? Ali. Ali, a gente ó, tem que tá achar o xerife. Ali, achou. Eu pego. Opa, dois aqui atrás, dois atrás, dois atrás. Ah, tá, tem. Nossa, é impossível acertar essas flechas, não dá. Tem dois ainda aqui! R1L1. Você morreu? Tu tem poder pra roubar ele? Tem robô, poder pra roubar passiva ele. Do jogo incrível. É, peraí. Passiva. Viu? Depois você volta ali no ponto B, ó, Thiago, desse necessito. Roubei o xerife já. E aqui, ó, tem um caminho aqui. Tem um aqui que desceu o cacete aqui no bicho. Carinha. Ó, pro C aqui, hein. É, não dá, velho. Eu não consigo... Cara, é um hit. Tancar... É um hit. Eu não consigo tancar corpo a corpo, velho. Segura aqui, segura aqui. Segura aqui, segura aqui. Eu tô corpo a corpo que toma dano. É só esse cara, Ciro. Tinha deixado ele miado isso aqui, filha da puta, mano. Eu que você não deu dano nele, tá? Não? Não. Vê quanto eu mato, ele recupera a vida? Ah, não, ele tinha parado meus ataques. Xerife. O bagulho tá no forte. Queria saber qual que é o meu petrecho, velho. Lá na frente, ó. Lá na frente. Nossa, forte aqui atrás. Exato. Atrás, atrás. Cara, eu olhei pro lado errado. Nossa, tem três negros aqui onde eu tô, velho. Tá foda. Fica no mato, espera eles passarem. Caralho, caralho, caralho. Eu não vi o xerife. Quase, ele quase. O xerife, velho. Eu também. Será que dá pra tirar através dessas barras aqui na janela? Não. Mas tentei. Pronto. Cara, aqui na frente. Lembrei a Nossa, entrada, já. Nossa, tem um pixel certinho, eu acho. É, tem um pixel só que dá pra acertar. Usa o agachar e levantar pra poder sair da... Entrar nas festas. Esses caras aqui, velho. Vou treinar lá pro cero. Acho que eu achei o bagulho pra guinchar, ó. Mas tem um ali na frente. Ó, vem aqui onde eu tô aqui, ó. Tem a entrada aqui do forte já pra gente. O personagem abre porta assim. Puta merda, velho. Que foi? Vem. Tô vendo um cara aqui. Vem pra cá. Meu Deus, que você faz, velho. Pera aí, Thiago, não faz nada, não faz nada. Não sei, tô esperando. E a Shadow Cop? Essa é a vantagem que eu peguei, é tão quase. Boa. O João tá comigo. Com certeza que aqui é o forte. Aham. Já olhei no mapa. Pra cá eu acho que não é não. Pra cá eu acho que não é não. Não, eu tirei. Vocês estão tendo mais Minas de Moria. Aqui é pequeno. Ué, não é aqui? Aqui. É a porta ali aqui. Atrás. Eu abri essa porta, caralho. Nossa, era da porta. Não, é porque eu não sabia se tinha entrada por aqui também. Ah, pra porta do lado. Meu Deus do céu. Vem embaixo. Vai dois pra baixo e dois pra cima. Não, vai dois pra cima e dois pra baixo. Vai dois pra cima e dois pra baixo. Ah, vai, é mesmo? Não foi o que eu acabei de falar. Sim. Vem comigo, Thiago. João, vai com o Rios. A porta do cofre tá lá embaixo. Show? Então desce. Caralho, João, tu não consegue ser stealth não, cara. Tá aqui embaixo. A gente tá chegando aí. Mano, é muito... Olha o outro aqui. Caralho, é muito ruim acertar essas flechas. É ruim. Se não for no... Pra dar... No pra dar assassinato, Thiago, você tem que agachar, tá? Não eu dá sei, pra nem pé. Eu quero testar meu apetrecho, não sei, não faço mínimo daqui. Direita, porra. Aperta pra direita, isso. Coisa. Aí. É bomba de flash. Bang. E o Rio vai levar? Não é melhor o João, não? Ah, não, agora não, eu só tenho o Rio. Não, ele tá de Aider, ele não tá de John. É.
pra cá. Cara, que meu personagem tá toda sangrenta. Deixa o Thiago ali na frente pra ver se tem alguém. Logo eu. Eu tenho minha bomba de fumaça venenosa. Funciona como uma bomba de fumaça. João, fica com o Rio hoje pra não ter risco de alguém pegar isso pro menino. Ah, mas flecha recarrega depois de um tempo. Não, é porque você deve ter não, passado no bagulho. Não, você acabou de pensar, passar do lado uma caixa de flecha. Sério? Aqui, ó. É, ó, tem uma aqui também, ó. Vocês dão conta aí, porque não dá pra entrar na furtiva carregando pra caixa. Sei. Pra caixa. Acho que aqui não vai ter. Você não pode alertar também, porque eu tenho que passar no portão, viu? Eu acho que não tem ninguém. Ó, tem mais uma caixinha de coisa ali. Deixa o xerife aqui. Onde? Marca. Thiago, joga pedra, só... joga pedra pro outro lado, joga pedra pro outro lado. Eu tenho ultimate. Só vai, tá de costas, você tá de costas. Não. Joga pedra pro outro lado. Meu, eu te mato, esse filho da puta? Mata, ele capota. Não, ele não morre, ele... Não morre, ele fica capotado, agachado. Fica atordoado. Vai que ele tá indo lá olhar o bagulho. Aí, pronto. Mata o cara aí. Se tiver... Nós já matamos tudo. Não, tem nos cantos aqui na direita. É aqui, caralho, é aqui embaixo. Tem que descer? E descer. Rios, pode cair aqui, ó. Se tá em pé, você cai. Se eu tô matando de queda, eu dropo a caixa, né? Ah, mas não tem problema, né? Aqui embaixo. Ah, não, não tô matando. Ó, na hora que eu botar a caixa, vai alertar, viu? Vai dar bosta. O que não faz sentido nenhum, mas ok. Vai, 3, 2, 1, vai. Peraí. Thiago, só usa sua ult no boss, viu? No xerife. O cara vindo pela direita aqui. Mano, é muito ruim de acertar essa flecha, velho. Olha isso, o cara derrubou me... Ah, o cara derrubou me back, é sacanagem. Se tiver ult, avisa, viu, Rio? Eu tenho. Tô dando assassinato aqui na minha fumaça. Ai. Ai! Olha esse maluco da... Volta lá, revive o Yuji, revive o Yuji. Só tem uma, já revive. Ai, xerife. Só me pega, ai! Derruba ele com sua ult, Thiago. Derruba. É. Profissional é outra coisa. Nossa.